Olá, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Hoje a gente tem muitos óculos mágicos. Qual que você vai querer? E esses óculos são muito divertidos. Quem será o primeiro a usar? Olha lá quem vem, a Larissa Manuela. Oi, Larissa, escolhe um óculos pra você. Uau, que óculos legais! Eu quero esse roxo para combinar com meu cabelo e quero ficar bem linda! Olha, você transformou na estrelar! Amei o meu cabelo, estou linda! Quem será o próximo? Oi, senhor Bito, escolhe um óculos. Quero um óculos verde e quero ficar um galã. Oh não, fiquei verde. E senhor Bito, hoje não é seu dia, você se transformou no Mutano. Ei, Luna! Qual óculos que você vai escolher? Eu tenho vários. Quero o azul pra combinar com a minha roupa e ficar linda. E agora a luz se transformou na Ravena. Oh não, e agora? Estou muito triste. As crianças vão ficar com medo de mim. Ah. Ravena, você por aqui, escolhe seu óculos. Quero um óculos do bicho mais poderoso do que já sou. Realmente ficou muito poderoso. Vou embora daqui e espero passar esse tempo. Ih, a garota da moto, o que você deseja? Quero uma máquina nova. Então que seja realizado seu desejo. Uau! Você não pediu uma máquina? Você própria é uma máquina. Você não pediu, você é um ciborgue. Não chore, senão você vai enferrujar. Vou embora e esperar esse tempo passar. E aí, galerinha, gostaram? Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Tchau! Até a próxima historinha. Tchau!